quando se enrolar, para. Tá, beleza. O tiro é o quê? Marca aí. É depois da guitarra, né? Ou é antes? Depois da guitarra. Você se demora? Thank you.
Coca-Cola, não. Thank you.
tocar de novo, porque... Thank you.
pensei que fosse... Mas é porque eu pensei que ele não fosse bater no prato, alguma coisa do tipo assim. Mas... Tá gravando, ó. Calma aí. Thank you.
que tu não tá cantando? Porque eu não lembro mais como é que é esse final, não. E antes do solo tem aquela parte que é só o teclado e a voz. É agora. Pausa aí. Ah, do início? Não, não, dessa parte de novo. Para aí. Para de novo. Começa. Ah, claro. Thank you.
depois tu viu. Porra. É a mesma rádio, outra tá aí também. É um. Yeah.
mais fala guitarra, né? É. Fala o sinal aí, fala o sinal. É. Acho melhor uma guitarrazinha limpa. Aí depois. Pausa, aí eu toco a parte. Thank you.
I'm sorry.
Foi. Acabou de sair do sanatório. Barriguinha segue com o jogo doido. Oi. Minha barriguinha aqui. Tudo bom? Quando eu cadê, saí cadê? Do sanatório. Ai, coisa linda. Bebê, grávido.
Olha aí. Oi, né? Tá, beleza aí? Caralho. Esse é o famoso pato, pato ali, os marinhos. Pato é o que tá filmando, né? Dom da banda é uma ova. O dom da banda. E lá também é doido. O dom da banda. Esse aqui sou eu. E a que manda no dom da banda, né? Ah, essa aí é a dona. Logo, né? Esse aqui é o pato ali. Lá atrás é o cara de pato que manda a gente parar de tocar. Toda eu já sabia. Logo, negão, né? Vira pra cá. Negão, tá aí. Nosso técnico de som. Olha aí. Nosso host, eu já sabia. Só risada. Lucas, ele quer que filme a propaganda do estúdio, cara. Deixa ele falar, cara, pronto. A máquina. A máquina, esse é o estúdio, a máquina. Que vai dar um mês de ensaio grátis pra gente. Pronto. É isso aí. Tem 10 centavos a mais. Discussão de pagar o... Isso é a briga do troco. Tradicional briga do troco. Briga do troco. Eita. Ô, bicho quente. Vamos lá. Márcio Mesquita. Nosso baterista vulgo mestre Cleber. É. Olha aí, olha. Aí, vulgo jogador, olha aí. Convidado especial. Também conheço aí. Also known as jogo doido. É show, né? Diz aí. É show. Olha aí. E aí, tu filmando e... Peraí, pô, deixa eu ver. Tu filmando e nem um te filma, mano. Tô filmando. Aí no meio da rua. Bom, como é que é o negócio? Filme nós é só segurar. É. Tá gravando.